luz do mundo é impessoal. Diz a Bíblia que a luz verdadeira presente em todo homem que vem à face da terra. Já está presente. A luz já existe, já é. Ela está brilhando como a consciência iluminada de todos nós. Assim podemos perceber com naturalidade a verdade absoluta. Este universo já é o reino da luz. Aqui mesmo é o paraíso. É o reino consumado. Tudo já está feito. Quando nos posicionamos nesse verdadeiro referencial, quando a nossa visão espiritual dá a nós a informação daquilo que já está acontecendo, naturalmente desaparece a supostamente humana com sua falsa aceitação do tempo, do passado, do presente e do futuro. Sempre agora, sempre a luz é tudo, sempre Deus é tudo, sempre Deus está sendo tudo que aparece como tudo. A ação de Deus é de ser a luz infinita. Cada um de nós, em unidade com essa fonte, brilha sem esforço. A luz é. Assim como o raio de sol não se esforça para ter luz e ser luz, cada um de nós é luz do mundo sem esforço. Essa é a graça de Deus, a percepção deste fato espiritual. Perceber um fato espiritual não é conscientizar a mente humana de tal fato. É perceber que a mente iluminada é a nossa única mente e razão pela qual nada há para receber luz numa posição em que ela pudesse estar ausente. Não existem trevas. Diz a Bíblia, Deus é luz e não há nele trevas nenhumas. A luz é onipresença. A luz é onipotência, onisciência, oniação. Se percebermos que essa verdade já é um fato consumado, que tudo já está feito, livramos-nos do falso quadro ilusório. Livramos-nos da mente humana. Livramos-nos daquilo que nunca existiu, o suposto cativeiro de crenças. Cristo disse, não resistais ao maligno. Nossa atenção focalizada na iluminação que já é nossa, pela graça de Deus, faz com que percebamos a nossa unidade com esse Deus. Unidade significa um, e não dois e nem mais um. É um, é algo que é uno. A frase bíblica
diz: Eu e o Pai somos um. O Pai e eu somos um. O Pai está manifestado aqui e agora como este eu que eu sou. Isto me leva à percepção de que aqui é o paraíso. Cada um deverá perceber para si essa realidade. É o que representa a volta do filho pródigo à casa do pai. É o filho que tem que voltar. A ação do pai está feita. O que significa voltar à casa do pai? É fazer a troca de referencial. Voltar à atenção da aceitação da mente que vê passado, que vê presente e que vê futuro, para a mente em sintonia perfeita com a mente única, que vê o agora iluminado, em que tudo já está feito. Tudo já está feito. Nesse caso, não há o que esperar para acontecer no próximo segundo. O que é o próximo segundo? E o próximo, e o próximo, e o próximo. Para a consciência iluminada, é o mesmíssimo agora em que tudo já está feito. Se nada falta acontecer, porque tudo está feito, também aquilo que parecia ter acontecido nunca chegou realmente a acontecer. O que o mundo dizia ter acontecido no passado é o mesmo quadro falso que continua desfilando à nossa frente neste momento. Quando o mundo chamou aquele momento do passado de algo acontecendo, por exemplo, o nascimento de alguém, aquele instante é exatamente este agora em que vivemos, em que tudo já está feito. Nesse caso, nunca existiu nascimento. Jesus disse o seguinte: Antes que Abraão existisse, eu sou. Esta é a revelação da nossa identidade deste agora. Agora, cada um de nós pode dizer: Eu sou. Antes que esse quadro falso começasse a desfilar à minha frente, eu sou. Exatamente agora que esse quadro continua desfilando à minha frente, eu sou.
de referencial, é um posicionamento transcendental em que nos colocamos como se fôssemos o Sol, com sua luz e seu brilho, vendo o desfile de nuvens à nossa frente. Cada segundo da aparência mostra uma nuvem ou quadro falso passando diante de nós. Enquanto nos posicionamos no agora eterno, esses quadros passam, passam e passam até que percebemos a sua inexistência. Deixam de passar porque a mente divina é revelada como a unicamente capaz de estar consciente de algo. A mente divina consciente de algo é a mente divina consciente de tudo que já está feito. É a consciência que tem consciência de que nada há além do próprio Deus. Esta é a verdade libertadora. Nos ensinamentos absolutos, encontramos a premissa básica do estudo. Deus é tudo como tudo. Não existe mente humana para conscientizar esta verdade. Não existe algo além de Deus que desconhecesse essa verdade. Deus é tudo como tudo. A consciência de Deus, único, consciente de existir, é o universo vivo consciente de estar sendo este agora já feito.